Fala pessoal, bom dia. No vídeo de hoje vamos estar explicando, certo, o que é um manual de serviço. Eu vou estar utilizando hoje aqui nesse vídeo o manual de serviço da YBR Factor, certo? O que é um manual de serviço? Muita gente aí gosta de aprender mecânica de moto aí, muitas vezes não tem acesso ou não conheceu isso aí, o que que é ainda. A gente vai estar explicando hoje. Manual de serviço, pessoal, é um livrinho. Hoje em dia, claro que a maioria é no computador, né? Um livro de informações que o fabricante faz, sabe? Certo? Sobre a motocicleta. E nele você encontra o quê? As especificações técnicas, certo? Eu tô com esse aqui na mão aqui, que é um suplemento, entendeu? Vou explicar para vocês aqui um suplemento da Factor 125, 2011, certo? Aliás, 2014, desculpa. O que que a gente encontra nele? Vou folhear para vocês verem, ó. Aqui, ó, a gente encontra todas as etapas de uma desmontagem. Um exemplo aqui, ó, nesse caso aqui é o da suspensão dianteira. Vamos para o exemplo de motor, que é o que a galera questiona muito. Eu vou abrir o motor dela aqui, suponhamos. Aí eu vou encontrar o que aqui, as informações, as etapas de como chegar, como desmontar, entendeu? Eu tô com esse aqui de motor que já está mais sujo, essas folhas separadas, entendeu? Por exemplo, aqui você pode observar que ele está explicando sobre o ponto do motor. Instalação da engrenagem de comando. Observe para vocês verem. Ele está demonstrando como é o ponto do motor da motocicleta. O manual de serviço é isso aqui. A etapa para desmontagem. Quais são os torques, os apertos que tem, que dá, entendeu? Ele mostra umas vistas explodidas das peças, entendeu? Para a gente já ter uma noção do que a gente vai encontrar lá na motocicleta. É uma informação bem útil para quem aí está gostando de motocicleta, quem está querendo aprender mecânica de moto. Uma dica que eu dou é essa: baixa o manual de serviço desse, cara, que você vai ver que você vai aprender muita coisa. Pode ver que esse aqui está até sujo, que é o que a gente utiliza nas aulas, entendeu? Observe, você vê aqui, ó, vela, cabeçote. Que é isso aqui? É o manual de serviço, para quem está bem sujo, que a gente usa muito. Os anéis aqui do motor, principalmente essa parte de motor. Opa, caindo aqui. O que é o manual de serviço? Tá aí, pessoal, para quem não conhece, é um conjunto de informações, certo? Hoje em dia, esses manuais, a maioria deles, vou abrir outras partes aqui, ó. Fala de corrente também, entendeu? Parte de freio. Hoje em dia, esses manuais são encontrados tudo aí em PDF na internet. Eu vou deixar no link abaixo aqui para você, onde você consegue baixar ele, certo? O que mais que você encontra nesse manual que é importante para quem está aprendendo aí a mecânica de moto? A gente encontra o diagrama do circuito, seria o esquema elétrico, entendeu? Dos fios aqui, para você saber qual fio que chega na seta, qual fio que vai para o farol, você saber o esquema elétrico da fiação da motocicleta. A gente aprendendo isso aqui com calma, a gente fica bom, pega as manhas, porque o diagrama ensina tudo certinho, magneto, bateria, ele explica. O da Honda é mais fácil que o da Yamaha. Eu peguei esse aqui só de exemplo de modelo. Outra informação importante que é bom você saber é o seguinte: esse aqui é o catálogo de peças, entendeu? Toda moto tem um catálogo de peças. O que é esse catálogo de peças? Esse catálogo de peças, pessoal, é um livrinho que vai demonstrar para você aqui, ó, a numeração das peças original e a exposição, os conjuntos que tem. Ela é bem interessante, porque às vezes você pega uma moto que foi muito mexida, ou você está desconfiando ali que está faltando alguma pecinha, um exemplo, essa aqui do câmbio. Ou seja, o manual vai te dar uma sequência, certo? Com o nome dela e com o número do fabricante. Por exemplo, pegando essa moto aqui para mexer no câmbio. O câmbio dela tinha sido mexido, fiquei na dúvida se faltava engrenagem, peguei o catálogo e encontrei. Faltava apenas um anel elástico, uma trava ali. Aqui no manual você pode observar que ele dá aqui, ó, sequência. Olha lá para vocês verem. Essas informações para a gente é bem útil na oficina. Por isso que é importante você estar conhecendo o manual de serviço da YBR 125, certo? E também o catálogo de peças. Eu uso ele bastante também, entendeu? Para ter acesso a embreagem desmontada. São informações aí que são interessantes para vocês. Vou comentar também uma diferença. Esse aqui é o suplemento do manual de serviço da YBR. O suplemento é lançado quando a motocicleta tem alguma modificação. O manual é aquela parte que não muda, certo? O suplemento é uma informação que completa o manual, entendeu? Ah, por exemplo,
lançou ali um modelo ali que o carburador ali mudou ali, carburador eletrônico, opa, suplemento, vai lançar uma aba falando sobre aquela mudança que teve. Essa é a diferença, entendeu? Então, para quem não conhece, pessoal, quem é o manual de serviço, tá aqui, ó. Um suplemento, um manual de serviço, tá aqui, ó. Para você estudar mecânica de moto, bem bacana. Eu vou deixar aí no link abaixo, se você quiser baixar na internet, você acha fácil também em outros sites, entendeu? Olha lá o carburador a vácuo todinho desmontado, olha para vocês verem. É bem interessante mesmo, entendeu? Vou deixar abaixo aí para vocês baixar, quem tiver interesse. E fica o like aí, deixa seu like aí. Grande abraço, valeu!